Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? O nosso tema de hoje é o tudão do ser amado, tá? Para você que já teve relacionamento com essa pessoa, a sua opção é a número 1 ou a número 2, tá? Para quem já teve relacionamento sério, já morou junto, já foi casada ou casado. Opção 3, pai Ogum. Opção 4, mãe Iemanjá. Para quem nunca teve relacionamento sério com essa pessoa. É alguém que você conhece, alguém que você está conhecendo. Adapte a sua situação. Quero lembrar vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, a resposta é dada através de gravação de áudio ou gravação de WhatsApp pelo mesmo dia, tá bom? Canal Enigma do Oriente, é o canal da coruja. Fixa o seu pensamento na pessoa e mande realmente a sua energia para cá, tá bom? Vamos dar início na nossa tiragem de hoje, pessoal. Para você que escolheu a opção número 1, da mãe Oxum. Tudão do ser amado. Pensamentos, sentimentos e atitude. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa, opção número 1, o tudão do ser amado. Traz energia dessa pessoa para cá. Aqui é o canal Enigma do Oriente, pessoal. Gratidão a todos vocês por mais esse dia. Opção número 1 é da mãe Oxum. Vamos ver aqui que a opção número 1 da mãe Oxum, o tudão do ser amado. Pensamentos. Vamos ver os pensamentos. Os sentimentos. Pensamentos, sentimentos. E agora vamos tirar as atitudes, pessoal. Calma aí que eu vou acertar o baralho, tá, pessoal? Sei que vocês gostam de olhar, né? Vamos acertar aqui. Chegar mais pra cima. Quem tá gostando do canal aí? Bom, quem está gostando do nosso canal Enigma do Oriente? Muita gente participando do canal. Bom, tá tudo arrumadinho, pensamentos, sentimentos e atitude. Para quem escolheu a opção número 1 da nossa querida e poderosa mãe Oxum. Para quem escolheu o número 1, quais são os pensamentos dessa pessoa que você já teve relacionamento, tá? Essa pessoa aqui, na carta Página de Copas, fala pra gente que essa pessoa aqui, ela está querendo uma renovação na vida dela, tá? E essa renovação é com você. Essa pessoa tem um desejo de mandar uma notícia, te mandar mensagens, tá? Porque essa pessoa quer uma reconciliação, ela quer um começo criativo com você. É uma pessoa que ela já pensa em fazer as coisas diferentes, ela tá cheia de esperança para poder resolver essa questão aí, e trazer alegrias para você com uma notícia fresca. Para muitas de vocês aí que estão vendo esse vídeo, essa pessoa vai se declarar, tá? Vem um momento aí de declaração. Essa pessoa se declarando aí porque está descobrindo realmente a sua essência, tá? Para muitos de vocês, essa pessoa vai se declarar. Vejo aqui também, na carta 10 de Copas, que essa pessoa tem sentimentos por você. Isso está no pensamento dela muito forte, o sentimento que ela sente, a alegria que ela tinha com você e a vontade de te reencontrar. Essa pessoa hoje está com pensamento de reencontros. Essa pessoa hoje pensa em você, querendo ter felicidade com você novamente, querendo ter uma reconciliação, querendo ter realmente um reencontro com você, aonde ela possa trazer para você alegrias, tá? É uma pessoa que quando vibra esses sentimentos por você, ela vibra uma energia muito forte, tá, pessoal? Essa pessoa quer te mandar notícias. Essa pessoa aqui,
ela quer um encontro íntimo com você, quer ter satisfação. Você representa para essa pessoa o sonho da vida dela. E vejo celebrações, paixão acontecendo. Qual o sentimento dessa pessoa por você? Bom, essa pessoa, quando ela escuta o coração dela, ela entende que ela virou as costas sentindo amor. Ela entende que você representa para ela a energia do amor, a energia da concretização, a energia da felicidade. Por isso que essa pessoa vibra uma energia de reencontro, vibra uma energia de poder ter você na vida dela. Essa pessoa aqui está realmente decidida ou decidido a seguir em frente e deixar o passado para trás. Seja o que for que ela esteja fazendo, ela vai deixar tudo para trás para poder vir realmente para você novamente, tá? A única parte do passado que ela quer é você, por isso que ela quer essa reconciliação, essa renovação com você. Essa pessoa faz planos, tá? De ter você novamente. É uma pessoa que ela pode estar com alguém no momento, porém ela não quer saber desse envolvimento. E por isso que na linha de sentimentos ela vem até você, porque ela entende que você é a pessoa que ela ama, você é a pessoa que ela deseja, tá, gente? Aqui vem novidade em relação a essa pessoa, a você. Essa pessoa aqui, ela espera felicidade, ela espera alcançar felicidade com você, tem apego a você e vejo ela lutando para ter uma harmonia com você na relação ainda, tá? Essa pessoa faz planos de ter você. E o que ela vai fazer? Bom, essa pessoa aqui, ela vai se movimentar da seguinte maneira. Ela vai demonstrar para você que ela não está feliz com a separação que vocês tiveram. Veja essa pessoa aqui, ela querendo uma mudança na vida dela e aproveitando a oportunidade que vai ser dada para poder ter uma reaproximação com você, para depois não chorar pela oportunidade perdida. Então essa pessoa vai se permitir vivenciar um momento com você onde ela vai tomar um tipo de decisão para poder ter você na vida dela. Vem uma comunicação onde essa pessoa vai falar para você que quer te encontrar, quer uma nova oportunidade, e ela vai realmente se chegar até você para poder demonstrar que realmente ainda não conseguiu te esquecer. Vem aí um crescimento no relacionamento de vocês. Quem está sem se falar é por pouco tempo, logo logo vocês vão estar se falando, celebrando com essa pessoa aí, realmente momentos maravilhosos, tá? Vem uma nova etapa na sua vida e na vida dessa pessoa. Seja, o tudão do ser amado fala para você que essa pessoa aqui te ama, não é ilusão da sua parte, e essa pessoa vem aí lutando por você. É o que a Mãe Oxum te diz hoje nessa tiragem. A Mãe Oxum, a deusa do amor, fala para você que está chegando o seu momento de amar e de ser amado. Está chegando o seu momento de ter a tão sonhada felicidade na área amorosa. Se você aceita, confia e acredita no que foi dito, acredita na força da poderosa Mãe Oxum, e deixe nos comentários, tá? Tudo o que você acha, coloque os seus pedidos, coloque o seu nome para a corrente de oração, coloque os seus objetivos e que a Mãe Oxum abençoe a sua vida, tá? Que ela traga para você essa reconciliação que você tanto quer. Só você sabe a dor que você está passando. Canal Enigma do Oriente é o canal da Coruja. Quero lembrar vocês que se essa tiragem não combinou com você, participe da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na descrição do vídeo, tá? Quero lembrar vocês também que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá? Vários áudios comprovando aí, graças aos guias, aos orixás, a eficácia do nosso trabalho. Vamos agora para a opção número 2 da Mãe Yansan, tá? Essa deusa poderosa, esse orixá maravilhoso que é a Mãe Yansan. A Mãe Yansan é a deusa que muda tudo de uma hora para outra, sabe? Ela tem esse poder, dona dos raios, dona dos trovões. Que a Mãe Yansan traga os seus ventos aí, felicidade, prosperidade e amor. Dona dos ventos também, né?
Vamos ver para você que escolheu a opção 2 da manhã, são o tudão do ser amado. Pensamentos, sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você. Lembrando que é para quem já teve relacionamento com essa pessoa, tá bom? Viva Manhã Sã. Vamos ver com a Manhã Sã aqui. Os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você. No tudão do ser amado, tá? Canal Enigma do Oriente. Pensamentos, sentimentos e agora a atitude. Qual atitude essa pessoa vai tomar em relação a você? Vamos ver através da nossa querida Manhã Sã, na opção número 2, tá? Canal Enigma do Oriente, traz a sua energia para cá. Traz a energia dessa pessoa maravilhosa para cá e vamos ver, vamos descobrir quais são os pensamentos, os sentimentos e atitudes. Deixa eu beber minha água. Quem gostou do novo cenário aí? Fala para mim. Pessoal, para você que escolheu aqui a opção número 2, tá? Quais são os pensamentos? Quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você? Quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você aí, tá? Carta do pendurado, ou seja, a carta do enforcado. Nos pensamentos, essa pessoa hoje, ela está com falta de clareza, ela está indecisa ou indeciso, por isso que está tudo muito parado, essa pessoa não sabe o que fazer, gente. Essa pessoa aqui hoje, ela não sabe o que fazer, correto? Então essa pessoa se encontra indecisa, tem sentimentos, mas não sabe o que fazer. Essa pessoa aqui, ela entende que não tem como entender o que está acontecendo. Por quê? O porquê que ela não consegue te esquecer. Por que ela não consegue tirar você da cabeça dela? E isso traz para ela uma angústia muito grande, tá? Essa pessoa se encontra angustiada porque não sabe realmente o que deseja. Só sabe que vibra amor para você, por você. Ela só sabe que vibra amor por você. E isso deixa ela cada vez mais confusa. Isso deixa essa pessoa mais confusa, onde ela fica inquieta, fica querendo entender porque não consegue te esquecer. Essa pessoa acha que você pode estar fazendo alguma coisa para prender ela a você. Então isso tudo traz ela, faz ela ficar parada, faz ela sumir às vezes para algumas pessoas e para outras pessoas faz com que ela fique inquieta, tá? O que eu posso falar? Nos pensamentos, essa pessoa hoje, ela está buscando o quê? Um equilíbrio. Porque, como eu falei, ela não sabe o que fazer. Então, ela busca esse equilíbrio, ela busca realmente que essa energia de não saber o que fazer. Ela busca essa energia de não saber o que fazer. Eu tô parando um pouquinho, gente, que tem gente que liga na hora da gravação, é louco. Mas eu vejo aqui o importante é o seguinte, tá? Essa pessoa fica totalmente confusa assim por você, porque vocês têm um relacionamento kármico, vocês têm uma vida, vocês já se conheceram em outras vidas. E isso faz com que essa pessoa fique colada em você. Isso faz que essa pessoa fique presa a você nos pensamentos, entendeu? Isso faz com que essa pessoa fique presa para você nos pensamentos,
fique pensando em você, porque você acaba prendendo ela através da sua energia. Veja que essa pessoa aqui vai agir com honestidade para poder fazer com que vocês possam sim se entender, mas com ética, com lógica. Sabe por quê? Essa pessoa que tem uma paixão muito grande por você ainda é uma pessoa que, quando ela pensa em você, ela pensa em reinícios. Mas a dúvida dela é se você gosta dela ainda ou se você vai perdoá-la. Mas eu vejo aqui um renascimento acontecendo, aonde essa pessoa vai mudar a visão dela e vai sair dessa paradez que ela está no momento, tá? Essa pessoa aqui hoje, ela tem uma grande energia e essa energia vibra o lado sexual muito forte por você, vibra a vontade de te ver e vibra também a vontade de estar com você. Por isso essa pessoa age com tanta intensidade, tá? Porque tem muita paixão por você, gente. Aqui essa pessoa hoje está com mais força de vontade de resolver a questão de vocês. Por quê? Essa pessoa caiu a ficha dela que você tem sentimentos por ela. Então ela vem pensando muito em tudo isso. Ela fica pensando, será que se eu procurar o fulano ou a fulana, ela vai me perdoar? Será que nós vamos ficar juntos? Será que a gente vai conseguir se acertar? Ela vibra muito esse pensamento. Mas eu vejo aqui sorte para vocês ficarem juntos, tá, gente? Eu vejo aqui uma oportunidade melhor para vocês aqui. Eu vejo essa pessoa deixando a paixão falar por si. Ainda está confusa ou confuso, mas essa pessoa vai sair desses pensamentos confusos, porque tem sim sentimentos por você. Isso ela já sabe. Vamos ver a linha de sentimentos. Bom, essa pessoa, como eu falei, ela tem um apego por você muito forte. E realmente tem gente aqui que está fazendo magia para essa pessoa, para mexer com a cabeça dela, tá? Por isso que ela fica tão confusa. Mas essa pessoa já tem um apego por você forte. Essa pessoa já tem essa energia desse apego, tá, gente? Por isso que eu falo para você que vai chegar o momento que essa pessoa não vai conseguir se controlar e ela vem te procurando por causa desse apego. E vem demonstrando paixão, demonstrando amor, demonstrando vontade de resolver tudo para poder ficar com você. Até ciúme de você essa pessoa sente. De alguma maneira ela te vigia, tá? Essa pessoa aqui na carta Rei de Paus, eu posso falar para você que essa pessoa aqui está tomando força, coragem para tomar uma iniciativa. Porque ela vai sair da paradez, não vai aguentar e vai agir. E vai ser uma coisa que vai fluir com rapidez, tá? Por quê? Porque querendo ou não, independente da magia, essa pessoa tem amor por você. Existe sentimento de amor, existe vontade de estar juntos, não te esqueceu. Ela não perdeu a esperança ainda de ter um relacionamento com você. Ela pretende se dedicar a você. Na linha de sentimentos, ela está juntando forças para superar qualquer obstáculo que possa ter feito vocês se separarem, para poder resolver o que tiver que resolver e demonstrar os sentimentos. Parece que essa pessoa aqui errava por não mostrar os sentimentos por você. Ela não demonstrava. Mas vem aí reconciliação. Mas essa pessoa também na linha de sentimentos, ela acredita que você possa ter algum tipo de tristeza, algum tipo de mágoa por ela. E a dúvida dela é se você vai realmente se permitir atirar essa mágoa para poder ficar junto, entendeu? Esse desejo dessa pessoa é que vocês fiquem juntos, mas ela não sabe se você vai perdoá-la ou perdoá-lo, tá bom? Como ela vai agir, Igor? Bom, essa pessoa vai agir da seguinte maneira. Na carta do mago, fala de inícios. Essa pessoa, ela vai seguir com o que ela deseja. Quer vir para os seus caminhos, porque ela deseja ter uma nova oportunidade com você, tá? Ela tem vontade e tem consciência disso. E vejo sim ela querendo, tá, vivenciar essa história com você novamente. A carta 8 de espadas fala que essa pessoa está com o coração apertado, está com medo de você não perdoá-la ou perdoá-lo, e está com medo de te perder, por isso que ela vai agir com rapidez. A carta aqui da sacerdotisa fala pra gente que essa pessoa sim quer uma coisa séria com você. Ela vai trazer para você uma estabilidade, ela vai usar a sabedoria, vai demonstrar o sentimento profundo que ela tem. Para muitos de vocês, essa pessoa te procura e se declara para você. Eu peço desculpa aí pelo início da tiragem aqui do número 2, porque o telefone ficou tocando aqui e realmente atrapalha. Porque não é só você ler
as cartas, tá? É toda uma sintonia onde eu uso a minha intuição. Mas aqui essa pessoa vai te procurar para ter uma reconciliação também. Que amanhã Sam possa te abençoar e abençoar essa pessoa. É, sinceramente, são meus votos para vocês, tá? Bom, e lembrando a vocês também que se não combinou com a sua realidade, assista o Outro Montinho, né? Embora não seja para quem está juntos, tá? Mas assista o Montinho número 1, que pode servir para você também, ok? E lembrando a vocês também da nossa promoção, aonde eu pergunto, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, a resposta é dada no mesmo dia, através de gravação de áudio ou gravação de vídeos, tá bom? Canal Enigma do Oriente, pessoal. Bom, e fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também, principalmente na área amorosa. Essa foi a opção 2 da Manhã Sã. Coloque o seu nome para a corrente de oração, coloque o nome das pessoas que você ama, coloque os seus pedidos para que a Manhã Sã possa te abençoar, tá, pessoal? Parabéns a vocês do número 2 aí. E vamos agora para a opção número 3 do Pai Ogum, no Tudão do Ser Amado. Você vai pensar na pessoa, vai trazer a energia da pessoa para cá e vamos ver os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você. Traz a energia dessa pessoa para cá. Mentalize essa pessoa, tá, gente? É muito importante que você fique em sintonia com a energia dessa pessoa, ok? Vamos ver o Tudão do Ser Amado. Opção 3 do Pai Ogum. Salve, Pai Ogum, Patacuri, meu pai. Pensamentos dessa pessoa em relação a você. Pensamentos. Pensamentos. Sentimentos. E atitude. Vamos lá, para você que escolheu a opção número 3, Pai Ogum, quais são os pensamentos dessa pessoa aqui em relação a você? 10 de paus, para você que nunca teve nada com essa pessoa, tá? Bom, essa pessoa está carregando o mundo nas costas, ela quer um sentido novo na vida dela, ela quer mudanças. E quando essa pessoa pensa em mudança, aparece você na vida dela, aonde ela pensa em seguir um novo caminho com você. Essa pessoa já faz planos, tá, com você na vida dela, tá? Na carta Cavaleiros de Ouros, eu posso falar que essa pessoa quer trazer uma notícia para você de uma mudança inesperada. Ela vai te convidar, ela vai te falar alguma coisa inesperada que vai mexer com você totalmente, tá? E ela já pensa em fazer isso. E o que ela vai falar para você vai trazer uma estabilidade para vocês. E é uma coisa que ela já planeja em fazer. E com isso ela vai conseguir demonstrar o que ela está sentindo por você, que essa pessoa aqui realmente ela já pensa em você de uma forma diferente. Existe admiração, existe aqui uma vontade de estar juntos, tá? Existe uma energia fantástica aqui, gente. Essa pessoa aqui já está com você na mente totalmente. Qual o sentimento ela tem por você? 4 de espadas. 4 de espadas fala de quê, gente? Fala que essa pessoa vinha fugindo de envolvimento, não queria mais sofrer. Só que hoje ela está parando para refletir, ela está parando para ver o que ela deseja. Porque chegou você na vida dela. E com a sua chegada, essa pessoa está querendo ter novos caminhos. Você está trazendo com essa pessoa aqui a vontade de reviver o amor. E ela sente por você. Já tem um sentimento forte de ter uma vida com você, de ter momentos com você. Você está tirando essa pessoa da tristeza e ela já pensa, sim, em se envolver com você para que vocês possam ter caminhos, tá? Vem novidade aí, essa pessoa está gostando de você, vem um período de transformação, vem um período de mudança brusca que vai fazer bem para você essa pessoa. O sentimento aqui é um sentimento de arriscar, é um sentimento de novos caminhos, é um sentimento de uma paixão.
Vamos ver qual vai ser a atitude dessa pessoa, quais serão as atitudes dela. Posso falar para você que a atitude dessa pessoa em relação a você é a seguinte. Preste atenção. Quatro de copas. Quatro de copas fala que essa pessoa vai tomar uma atitude de se aventurar, de ter uma nova oportunidade com você. Ela vai se jogar, tá? Ela não vai perder essa oportunidade. Ela vai se jogar porque ela entende que vai ser o melhor para ela. Essa pessoa vai se arriscar. Mesmo tendo medo, ela vai se arriscar. A carta Rei de Paus fala que existe vontade suficiente para ela poder se arriscar. E isso ela vai fazer, gente. Ela está tomando força e coragem para tomar a iniciativa e se jogar no relacionamento com você. 10 de espadas. Essa pessoa não quer mais sofrer. Ela quer sair de um sofrimento e ela vê em você a oportunidade, tá? Dessa amizade ir para outro patamar. E veja ela se arriscando para ter esse relacionamento com você. Deixe o seu nome para a corrente de oração. Deixe o nome da pessoa que você gosta. Peça a Pai Ogum, que Pai Ogum te abençoe, que Pai Ogum traga para você prosperidade, amor, saúde e a boa sorte, pessoal. E Pai Ogum faz isso, tá? Eu confio no Pai Ogum. Se você confia, coloque amém nos comentários, tá bom? Pessoal, vamos para a opção número 3 da Mãe Iemanjá. Mas antes disso, se você quiser tirar uma tiragem apenas com a sua energia, tem uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo, tá? A resposta é dada no mesmo dia, das 9 horas às 19. Canal Enigma do Oriente, fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Vamos ver com a Mãe Iemanjá o tudão do ser amado? Você vai pensar na pessoa e vamos ver qual vai ser o tudão do ser amado aqui. Lembrando que é uma energia para várias pessoas, tá? Adapte a sua situação. Vamos ver com a Mãe Iemanjá aqui o tudão. Os pensamentos, os sentimentos e a atitude que essa pessoa vai tomar em relação a você. Mentaliza aí, por favor. Os pensamentos dessa pessoa em relação a você. Os pensamentos. Agora, os sentimentos. E agora, a atitude que essa pessoa vai fazer. Traz energia dessa pessoa para cá. Lembrando que essa opção é para quem nunca teve nada, tá, pessoal? É uma amizade antiga, uma amizade nova, alguém que você está conhecendo. Adapte aí a sua situação. Bom, para você que escolheu aqui a opção número 4 da Mãe Iemanjá, qual os pensamentos dessa pessoa que você está conhecendo, ou que você conhece, que você está afim? Bom, essa pessoa, gente, ela passou por um grande um momento difícil, né? E ela busca uma mudança desse momento difícil. É uma pessoa que está em reconstrução, em reconstrução da vida dela. Ela está reconstruindo a própria vida. Essa pessoa hoje, ela quer você no lado dela para que você possa sim continuar ajudando ela a sair desse momento ruim. Eu vejo ela passando por um momento de reestrutura, tá? A carta Rei de Ouros fala pra gente o quê? Fala que essa pessoa, ela, quando pensa em você, pensa em te conquistar. Pensa em trazer uma estabilidade, pensa em ter uma harmonia com você, para que vocês possam viver bons momentos. Por quê? Essa pessoa que gosta de você, tem sentimentos por você, e essa pessoa aqui quer fazer tudo diferente com você, tá? Essa pessoa se libertou de alguma coisa, ou está se libertando, e você representa para essa pessoa um pilar que dá força para essa pessoa sair dessa tal situação que está deixando ela desconfortável. Eu faço falar para você que na linha de sentimentos, na carta 9 de copas, essa pessoa que entende que o melhor para vocês está por vir ainda, tá? Ela entende que vocês vão ter um bom momento ainda juntos. Você representa para ela um sonho realizado. E logo virá uma celebração para vocês, aonde vocês vão estar juntos aí
e a diferença vai ser total desse relacionamento aí. Vem momentos bons entre você e essa pessoa. Na carta 8 de ouros, chegou o momento da sua colheita. Você está no caminho certo para você ter esse relacionamento com essa pessoa. Essa pessoa está aqui com uma energia de colocar os planos em prática para você ter esse relacionamento com ela. Três de espadas. Três de espadas fala que essa pessoa sabe que vai ter que fazer uma escolha para poder ficar com você. E essa pessoa vai fazer essa escolha, gente. Essa pessoa aqui, ela está com clareza, tá? E nos sentimentos, ela sabe que tem sentimentos por você. E para estar com você, ela vai ter que fazer uma escolha. E ela vai fazer. O que ela vai fazer? Vamos ver como ela vai agir. Três de paus. Três de paus fala que, movida pelo desejo, ela vai se permitir, gente, sentar e conversar com você para vocês poderem se acertar. Vem algum tipo de proposta para você que essa pessoa irá fazer aí. A carta da estrela fala que a energia entre vocês é muito forte, a conexão é muito forte e essa pessoa tem muito sentimento por você e veja o que ela vai falar. Se vocês não estão no relacionamento ainda, é por pouco tempo. A roda vai girar e vocês vão entrar no relacionamento com essa pessoa, tá? Logo, logo, você e essa pessoa vão estar juntinhos aí no relacionamento. Parabéns para você que escolheu a opção número 4, a da mãe Iemanjá, hein? Muito, muito, muito legal aqui. Essa amizade não vai ficar só na amizade. Deixe o seu nome para a corrente de oração, deixe o nome da pessoa que você gosta, coloque os seus pedidos, os seus objetivos e que a mãe Iemanjá possa abençoar a sua vida, abençoar a vida de todas as pessoas que você gosta. Canal Enigma do Oriente, gratidão. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like.